Aí eu vi na margem da praia uma ruma de gente que estava assando alguma coisa em fogueira, nas fogueiras. E eu vi músicas juninas, meio junino, de festas juninas, eles assam milho. Só que quando eu olhei de lá, de longe, no milho na fogueira, quando eu olhei, não era milho que eles estavam assando, parecia ser marshmallow, né? Era branquinho assim, de longe. Então quando eu me aproximei para falar com aquele pessoal lá, aquele pessoal, eles não estavam assando marshmallow, era papel. Era papel, quando eu estava me aproximando, né? Era papel, eles estavam botando papel para assar. E eu cheguei e disse, como é que eles estão botando papel para assar, né? Queimando os papéis aí. E aí eles